galera, estamos em mais um vídeo aqui. Galera, aqui onde que eu tô, tá chovendo. Ó, tá dando pra escutar? Eu não sei se tá dando. Vocês escutaram uma pessoa gritando? Foi só minha mãe. Então, galera, qual missões nós podemos tentar fazer? Da flor? Bora tentar fazer também. Será que é do quê? Tá ficando totalmente. Só foi uma pessoa, essa daqui nós vai tentar. Vou botar no ciclo, fazer. Esse daqui do lobo, nós vai tentar fazer a do lobo. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, ativar os sininhos das notificações e também comentar. Compartilha também, né? Então, né? Bora pro vídeo. Bora pro vídeo. 1, 2, 2. Aí, Gal, para, bebê. Eu tô gravando, Gal. Eu tô gravando. Galera, eu só tava falando, Gal, porque meu irmão tava aqui. Então, galera, vambora logo. Bora. Entra. Não tá prela, não tá lá um pouco não. Olha o baú. Olha o baú. Já vamos começar na partida com um baú. Tá prela. Quero dar a prela que meu irmão deu. Tá roncando. E pronto. Nós já começamos basicamente como um lenhador. Literalmente, para matar coelho. Não, depois eu faço isso. Enquanto eu vou tentar pegar madeira. E claramente nós já jogamos isso, né? Vocês podem ver pelo último vídeo que eu gravei, né? Pelos 2 últimos vídeos que eu gravei de 99 noites. E vocês se lembram do meu primeiro vídeo de 99 noites? Que ele foi encerrado comigo morrendo por um lobo. Sendo derrotado, não é? Por um lobo. Então, para continuar pegando madeira. E da última vez nós enfrentamos um monte de lobo e não morremos, não foi? Mostrando que a experiência faz tudo. Eu acho que eu não quero pé de coelho. Será que eu... Eita, o arrotão que der aqui. Pra galera, vambora, né? Nós vamos tentar aumentar o nosso multiplicador o máximo que nós conseguir. Eu volto daqui a pouco. Galera, eu acabei de voltar aqui com o vídeo e não se preocupem. Esse som daqui, ó, é só da chuva, tá? Então não se preocupem mesmo. No primeiro dia nós já tá com multiplicador, né? E a fogueira nível 3. Eu segui a dica daquele comentário. Eu ia fazer uma hora ou outra. Então, como já acabou de amanhecer, não é? Daqui a pouco nós vai... Aí, onde que ele tava? Tava. Eita, prela, pra escorrer. Será que eu não botei ele na base? Não botei não. Tô aqui. Sabia que ia estar aqui. Pronto. Pegamos meu pé de coelho. Mãe, vem aqui. Tratou participar do vídeo. Só falando. Galera, eu vou chamar aqui uma pessoa muito especial. Minha mãe. Vem, mãe. Vem. Então, galera, eu sou a mãe da Tropa do G. Verdade. E vocês, por favor, deixa aí o likezinho. É. Se inscreve no canal, compartilha. Isso apoia muito. O que mais? Comenta, gente, comenta. Tem que comentar muito, senão eu não trago mais vídeos. Minha mãe já foi, galera. Tá fazendo algumas coisas aqui. E vambora, né? Continuar. Galera, como vocês viram lá no lobby, eu vou tentar fazer a missão de trocar com a fada. Trocar essas flores. Então nós precisamos pegar o máximo, já que é 20 flores que nós precisamos trocar com ela.
Só que eu não sei onde que ela tá. Geralmente ela fica perto da base. Sim, então, né? Só falta uma florzinha. Aí nós vai em busca da... Esqueci o nome da fada. Então, galera, eu volto daqui. E, galera, eu volto aqui com o vídeo e nós vai salvar a primeira criança agora. Tá aqui, ó. Toma, toma, toma. Toma, toma. Carrega. Toma, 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 toma. Carrega. Toma, toma. Prontinho. Galera, bora comer um pouquinho dessa carne, não é? Ué, xuxi. Xuxi. Prontinho, agora que nós já tá bem alimentado. Vamos xuxi. Olha só, nós viemos aqui, abrir o baú, não é? Voltou na noite 6. Galera, eu acabei de voltar aqui com o vídeo. Como vocês podem ver, passou a noite e nós já tá na noite número 7. Caraca, né? Galera, vocês devem estar se perguntando como é que o noob já tá na noite número 7. Porque, como assim na minha principal? A minha principal já tem 250 dias sobrevividos. Eu fiz isso sozinho na minha principal, sem ajuda de ninguém. E olha que eu já botei a fortaleza que fica nível 5 também, né, galera? Então, e o que nós faz? Nós focamos em aumentar o multiplicador ou nós focamos em tipo pote de impulso ou isso? Aumentar o multiplicador, né? É uma boa ideia. Acabamos de uma conquista, não é? E a conquista de sobreviver 10 noites. E nessa vibe você fica de novo mais frente. Eita, por lá, acabou de pingar no meu celular, galera. Vai ficar tendo uma chuva daquelas. Quem sabe? Essa chuva mais forte. O Brasil tá tendo essa chuva. Eu achei que eu tinha achado a fada. Não, não achei. Deixa eu muito bom. Eu acho que eu não lembro de igual ali a luz. Vambora, né? Continuar. Ei, mãe, foi tu que desligou a luz? Ah, tá. Acho que esse daí é meu jeito. Deixa eu pegar outra trilha. Galera, pra vocês terem uma noção que tá chovendo muito forte. Então, galera, bora continuar aqui, não é? Bora tentar achar fada, não é? Cadê? Fada, fada, fada. Eu quero dar descarga com esse fada. Eu disse que eu não queria dar, mas eu acabei tendo que matar eles. Agora. Ei, mãe. Se meu irmão tivesse aqui. Mas meu amigo tivesse... Ei, mãe. Ei, mãe. Se meu irmão tivesse aqui, ele já estaria dentro da chuva, não era? Gui. Uhum. Galera, eu vou usar isso daqui. Como vocês viram, eu quase morri. Galera, eu não sou das pessoas que jogam pelo computador ou pelo celular. Então, não, se eu não tô sabendo jogar, é porque não jogo frequentemente pelo celular. Mas agora eu tô tendo que jogar 99 noites frequentemente pelo celular. Eu tô puxando o PC. Aqui, a fortaleza dos cultistas tá perto. Esse lado daqui. Cara, tá estourando o rifle. O rifle. Não vale o que fizeram aqui. Tá bom, mãe. Mãe, mas eu tô gravando aqui um vídeo. Hã?
agora eu não sei. Galera, eu tô aqui em cima dessa prateleira e daqui a pouco eu volto. Galera, eu acho que agora o canto mais seguro vai ser eu fazer disso daqui me tampar em algum lugar. Pelo menos, ó, que eu ia tentar fazer, só que eu tô sem material. Eu vou tentar tampar em algum lugar. Pegar bastante comida. Os coelhos. Eu vou tampar. Deixa aqui, pelo visto, tanto no 99 noites quanto aqui na vida real tá chovendo. Galera, eu vou puxar, só vou fazer ali um negócio. Vou cortar aqui o vídeo, volto já. Mãe, não esquece na banheira de dar lá do lado aqui. Galera, eu voltei aqui no vídeo onde tava rolando um pausa aí. Bora continuar pegando, né? Comida. E pra tentar sobreviver essa próxima noite. Amarra. Vai tá muito baixo. Porque eu vou tentar sobreviver o máximo dias. Então, né? Para pegar aqui as minhas carrinhas. Se está certo. Não dá. Se nós temos que botar folha aqui. Vamos ter que quebrar madeira, sabe por quê? Porque eu sei que os muros, eles sim dá. Droga, vai ficar coruja ou o bode. Esperto essa noite. Então nós vamos ter que tentar pegar muita madeira. Eu volto daqui a pouco. Galera, eu tenho fé que essa engenhoca daqui vai funcionar pra me ficar vivo pelo resto dos dias. E minha meta é sobreviver 30 dias. No dia 25 eu volto. Agora eu vou voltar aqui com o vídeo porque quero que os próximos 2 dias vocês fiquem vendo. Eu não vou falar nada, eu vou ficar mudo. Só pra vocês irem vendo mesmo o que vai acontecendo no resto dos dias. Só pra ver o que vai acontecer no resto dos dias. Vou ficar pianinho, todo ai. Galera, vocês não acreditam, mas a chuva tá tão forte. Eu tive que pegar um lençol. Nem lençol, um edredom pra mim me enrolar e me proteger um pouco da chuva, não é? Pelo visto até agora não veio nem bicho, não é? Agora, e qualquer coisa, se eu começar a sofrer dano, eu tenho 2 super kits e 3 bandagens. Então, fica de boa assim, não é? Então, galera, bora, né? Só esperar. Deixa eles passarem. Galera, eu vou ficar... Galera, eu tive que usar um super kit porque tá chovendo, um raio pegou meu e eu quase morri. Eu fiquei de vida. Então, galera, eu acho que eu vou ficar assim, ó. Será pra isso? Fica caindo raio. Sem ter a proteção, ó. Isso, barulho. Isso, que é um raio disso dali. Eu morri. Então, galera, no dia 30 eu volto. 30 dias. Galera, se esse daqui, galera, esse foi o vídeo. Se vocês gostaram do vídeo, se inscreve no canal, deixa um like e comenta e ativa o sininho das notificações. Tchau, até o próximo vídeo.